É uma honra ter em mãos a Arca da Aliança impressa neste envelope da Fogueira Santa de Israel no Templo de Salomão. Honra por três razões extraordinárias. A primeira, porque Deus, Ele não desistiu de si. Deus, Ele não desistiu de você. Você que já tem em mãos a Arca da Aliança, saiba que Deus disse para você e diz para você que ainda não tem, mas que terá a sua oportunidade de fazer o seu voto ainda hoje. Eu não desisti de você. Os médicos, os advogados, os políticos, a família, o mundo desistiu de você, mas eu não desisti de você. Esse é o primeiro motivo, razão extraordinária de me sentir honrado em segurar em mãos este envelope que contém a Arca da Aliança. A segunda razão extraordinária é que Deus espera que você saia da tenda, que você tire a Arca da Aliança da tenda, do comum, e a leve ao templo do Deus vivo, ao templo de Salomão, ao extraordinário. Deus, Ele só é reconhecido e visto como grande, o Criador, o único Deus vivo, quando o extraordinário acontece, porque o normal, o comum, o médico, o advogado, o dinheiro, a família, os amigos, as suas próprias capacidades lhe permite, no caso, alcançar e até superar. Mas o extraordinário, o sobrenatural, só Deus pode e só Deus faz. E só Deus, ouça, Ele quer fazer na sua vida. Então, essa é a segunda razão extraordinária por termos em mãos esta Arca da Aliança. E a terceira razão extraordinária é que Deus, Ele quer ver que você, nesta campanha de Israel no templo de Salomão, venha fazer o sacrifício extraordinário, que provará que realmente a sua aliança está selada, a sua aliança com Deus está confirmada, porque a Arca da Aliança já estava no templo, mas o templo só foi cheio da glória de Deus depois que houve o sacrifício, e sacrifícios extraordinários, como nunca antes havia sido apresentado e feito. Então, Deus, Ele quer ver, no dia 13 de julho, sacrifícios extraordinários, porque se você e eu fazemos o comum, disse o Senhor Jesus que não devemos esperar recompensa divina, mas devemos esperar reconhecimento e recompensa humana. Agora, quando você e eu fazemos o extraordinário, então você e eu podemos esperar também a resposta e a recompensa divina, o extraordinário. Bispos, pastores, milhares da Igreja Universal do Reino de Deus no mundo e milhões e bilhões de membros estão a viver a fé sacrificial, a fé viva no Deus vivo, que traz à existência o que não existe, por meio do sacrifício voluntário.